Valeu. Olha, ô meu, eu tô tipo. Mas cheio de Floripa, né? Feito lá em Floripa, sabe? Eu quero muito mais. É um 15? TikTok, isso é genial. Acho que é feito lá em Floripa, se vocês estão ligando. Quem vai dizer que eu tô mentindo? Você quer ver de fazer? Louca, olha o lixo. Fazer o que, Lu? Quem vai dizer que tô fazer o que?